Salve amiga, salve amigo, ligado aqui no canal Mil Por Hora com Rodrigo Matar, chegando nesta sexta-feira com novidade, não podia deixar de ser diferente, porque há pouco, nesta tarde de sexta-feira no horário de Brasília, à noite na Europa, a Porsche anunciou oficialmente o nome, o codinome do seu projeto LMDH para a temporada 2023 e foi anunciado um senhor line-up de pilotos para acabar com a brincadeira. Pois é, Toyota. Pois é, Peugeot. Pois é, Ferrari. Podem se preparar, porque a Porsche não virá para brincadeira nem no WEC nem na IMSA na próxima temporada que se inicia para esse projeto LMDH em janeiro com a disputa da edição de 2023 das 24 horas de Daytona. Veja aí nas fotografias o novo carro, agora oficialmente conhecido como 963. Vocês fazem alguma analogia com aquele carro do passado do Grupo C que foi multicampeão mundial? A geração 956 e depois a evolução 962? Pois é. Além da semelhança do codinome, tem outras coisas aí que estão embutidas nesse carro. Primeiro, uma decoração que lembra o carro da primeira vitória overall em 1970 com Hans Hermann e Dick Atwood, um fato citado pelo meu amigo André Buriti no Twitter. Um detalhe que, para mim, passou despercebido num primeiro momento, mas depois, olhando, eu pensei assim, caramba, mas é muito parecido mesmo. E outra coisa, hein? Tem muita coisa dos carros de fábrica, inclusive dos faróis que lembram muito o Taycan, que é um dos modelos de rua da montadora de Weissach. E olha, é montado numa plataforma de LMP2, mas tem power plant Porsche e todo o design de aerodinâmica também é dos técnicos da marca alemã. Ou seja, é um protótipo que vem dentro do novo regulamento LMDH de convergência entre o WEC e IMSA para se bater com os hypercars, pelo menos no Campeonato Mundial e nas 24 horas de Le Mans, e para tentar bater Acura, BMW e Cadillac no Campeonato Norte-Americano, já que estas são as quatro marcas já confirmadas para este regulamento na série estadunidense IMSA a partir de 2023. E o line-up da Porsche da Penske contempla 8 pilotos de altíssimo nível, pelo menos 8 pilotos já confirmados. Alguns deles não deixam de ser surpresa. A gente já sabia do Danny Cameron e do Philip Narcisse, que foram os primeiros pilotos anunciados. Matt Campbell não é surpresa, é um piloto australiano muito competitivo. O francês Mathieu Jaminet tampouco. Kevin Estre menos ainda. E nem Michael Christensen. Talvez Lawrence Vanthoor também não seja nenhuma surpresa. Acho que dos 8 pilotos, se a gente for pensar por retrospecto e também pelo que não vinha fazendo no Campeonato Mundial de Endurance há alguns anos atrás, o nome do André Lotterer não deixa de ser uma surpresa. Porém, há que se lembrar que o Lotterer, mesmo já perto de completar 41 anos, é um piloto com muita experiência em corridas de longa duração, em esporte protótipo, foi piloto da Audi e também guiou para a Porsche no WEC na temporada de 2017, depois que o projeto da Audi foi terminado pelo Volkswagen Autogroup. Então, meus amigos e minhas amigas, a Porsche vem com um senhor line-up de pilotos, são 8 craques, e acho que a gente vai ver futuramente, acho que a curto prazo, um brasileiro ganhar na geral nas 24 horas de Le Mans, e o Felipe Nasser se constitui nesse piloto com grande chance. Evidentemente que o Pipo Derani também é um piloto com imenso potencial. O Deco André Negrão, vindo para a Alpine em 2024, pode vir a ganhar, mas nesse momento, considerando tudo o que o Roger Penske está investindo nele e do que a Porsche também confia em termos de performance, acho que o Felipe Nasser é o piloto mais capacitado nesse momento. É uma opinião pessoal, tá? Não quero aqui denegrir o Pipo, muito pelo contrário, nem que seus fãs fiquem melindrados, nem os fãs do André. Gosto muito do André, gosto muito do Pipo, são dois pilotos excelentes, mas hoje acho que quem está com a bola na mão para ganhar 24 horas de Le Mans é o Felipe Nasser. Toyota, acho que o recado foi dado, hein? A Porsche não vem para brincadeira, a Peugeot também que se cuide, e a Ferrari mais ainda, a Ferrari que ainda nem fez o rollout do seu LMDH, do seu Hypercar, desculpem, e todas essas marcas aí vão ter que se coçar para ter pilotos de altíssimo nível para se bater com a Porsche na temporada 2023. Vocês pensavam que a alemãozada vinha para brincadeira? Vocês pensavam que o Roger Penske ia entrar num negócio como o Fiat nas 24 horas de Le Mans e para brigar contra a Ganassi de sacanagem? Nada disso, meus amigos e minhas amigas.
que vem a próxima temporada, bebê, porque vai ser sensacional. Aliás, fiquem ligados aqui no canal Mil Por Hora, porque a gente vai ter o IMSA na íntegra nesse domingo com as 6 horas de Watkins Glen, a partir de 11h30 de Brasília, naquele esquema de sempre, narração com um pipzinho, se der para colocar o pip, com a cronometragem. Vocês podem acompanhar a transmissão com a imagem do site da IMSA, evidentemente. E olha, segunda-feira, hein? Segunda-feira vai ter um convidadaço aqui no canal. Por enquanto, ainda não posso confirmar, mas posso afirmar que ele é internacional. Tá certo, gente? A gente se vê no domingo com a IMSA às 6 horas de Watkins Glen. Um abraço. Tchau, tchau. Cuidado, Toyota. A Porsche vem aí.